Máquina desligou de novo, mas eu tô no mesmo lugar. Aqui. É onde que vai ser o salão, tá vendo? Casinha de máquina. Vou fazer cozinha. Árvore de pequi. Uma piscina. E os quiosques ali, os dois quiosques. Vou lá de novo. Só escuta a voz da Erika, né? São Francisco de Assis, da Marla. Que onde que é os quiosques? Lá na frente, campo de futebol e a porteira.